Ei, você aí, tá a fim de ganhar skins para o CSGO arriscando pouco? Skin Club é o melhor site para vocês abrirem caixas. Quer começar no site ganhando? Então utilize o primeiro link da descrição e aproveite os 15% de bônus que eu deixei para você. Não perca tempo, só no Skin Club você entra ganhando. Blakestorm. Compre, venda e faça upgrade de skins com os melhores preços do Brasil. Acesse agora playstore.com. Foi? Na minha frente? Apareceu. Está online em dois Steam. Acho que o cara tá logado lá na sua Steam, pelo seu celular. Olha lá. Um altar, um altar. Vem B, vem B, vem B, vem B, vem B. Agora. Calma, calma, calma. Os caras tão gastando muita coisa. Vem B, vem B. Já foi. Parou, parou. Calma, não precisa. Ah, agora vai, agora vai. Cola B, cola B, cola B. Vou fechar pra vocês. Um, dois e. Bora, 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 bora. Buraco. Esse cara não fica cego. Buraco. Dois bombe. Nossa. Clipa. Que isso? Eu dei muito bem hoje, velho. Nossa senhora. Aí, ela machucou. Foi pica aquela D2x2 lá que eu tava vendo? Não, foi pior. CT. Boa. Pegou. Caixão. O outro veio caixão. Tomou, boa. Peguei do caixão. Vixe, nossa, vou ter que dar a volta aqui. Fica meio, Flash. Dá um pouco ali também. CT, galera. Só CT. Não sei que já tenha passado. Não passou. Confiança. Mais um aqui, tá, Rick. CT. Calma. 3, 2, 1, abri. Peraí. Boa, 5K. Ó, pai. Vai indo, firmezola. Bora. Sem jogar nada, firmezinha. Arma na mão. Base CT. A arma na mão é bem boa. É um scout de CT, guys. Eu pinei nele. Caralho, firmezinha. Cuidado no varanda, a gente vai macar lá, então provavelmente. Não provavelmente. Oh, pode ter passado o elevador, viu, galera? Aqui, né? Sim, é. Também acho. Ô, mira, se você quiser. Mira aí, por favor. De arma na mão. Ai, caralho, agora que eu me liguei do negócio da firmezinha. Eu falei arma no pé, caralho. Me dá um. Cuspe, né, mano? Cuspe. O Indy é baloso, ó. 1x2, ele fica em pé no meio do bomba. Meu Deus. Ai, ai! Meu Deus! Da porra! Trolla eu, seu bigode do caralho. Joga essa porra aí, maluco. Tá falando comigo? Não, o 20 começa tenta correr, velho. Ah, tá, velho. Nick de quando eu tinha 10 anos, mano. É, Nick de forehead, né, velho? Meu Deus.
cheguei. Bem-vindos à casa do tigre. Bem-vindos à casa do tigre. Beleza, Hebe Camargo. Tamo junto. Fisichella. Respeita o Schumacher, Fisichella. Beleza, gente. Peguei ele. Vamos lá. Time era B. Nossa, que bala. Ele dando back, ele dando back. Mais um mercado. Estou na base. Agora. Muito bueno. Tá junto? Saúde, obrigado. De nada. Vai dar pra ganhar. Boa, olha, gordinho. Eu ganhei outro round, mano. Que é isso, mano? E eu falei assim, não vai dar pra ganhar. Tem os God no chat agora. Caralho, entrou varando, hein. Fundo também, por favor. Ai, carro, carro. Pera aí, carro é meu. Carro, vai pro carro, vai pro carro. Não dá pra jogar não, velho. Mais KS? Tem mais. Beleza. Aqui, vamos pro B. Calma aí, escutou. Agora eu tô de P90, a gameplay vai ser levada. Aê. Reconheceu o erro, né, Chico? Reconheceu o quê? Fiz o velório de up, maluco. Vou mandar mesmo. Falei que P90 é melee, velho. Isso. Já dá aí, velho. Faz barulho não. Cala a boca aí, tartar. Vai invadir essa porra. Vai roxar aí, caralho, vai. Tá ele. Help. Calma, vou abrir. Nossa, que bala, fogo, op. Tá fogo, op. CP. Meu Deus, 3 HS, quarta HS. Vai. Top L. Ao meu lado. Olha esse maluco, velho. Onde? Palácio. Ó, vocês não sabem, né? Peguei o default. Peguei liga. Nossa, esquilado, pode clipar. Boa, esse cara vai tá do. Jogo. Sentei. Jago. Eu falei que você morreu. 2,5, um janelão, um L. Mano, sai do Tetris. CT. CT. Ai, tá cego, velho. Oh my god. Stop blowing my mind. Oh my god, fall. Oh my god, pulando. Caralho, como o cara pulou tão alto? E aí? Ah, meu Deus! Seu carro.
foi pra levantar melhor. E as minhas derrotas não apagam meu suor. As mudanças que vivi não me fazem pior. Já consegui, hoje tento mais uma vez ser o maior. Eu sou movido pelo sonho coletivo de milhões de brasileiros que têm o mesmo objetivo, que sonham em nos ver no topo do competitivo. Sonho nunca morre enquanto alguém...